de um tempo para ali, um tempo verificado, muita infantilidade política. E tudo custa até limite. Gosto de cansa. Não, se falam cansa, como é? Em legis guinense. Mas é verdade, como é? Fala gosto, como é? O recuo de combate à corrupção. Na tudo terra é capaz. A mim, minha combate à corrupção. Aquilo é inquestionável. E tudo que tem nesse vício tem que fazer. Mas, gente que está atacando. Nenhum de aquelas que podia falar com o presidente Facinense. Ou alguém lá da sua fala, presidente da República Facinense. Não. Ou uma se deu outra. Agora, eu podia que aquilo junta a matar a gente, eu sabe. Não, não. A mim, assim, não está funcionando. Nunca pedi ninguém. Teve. Não estou vindo para ver o segundo mandato. Não. Mas aquilo também está tudo custo. E o segundo mandato está todo custo, não. Para mim tem limite. Para mim tem limite. Para mim tem limite. O conseguinte, se tem gente que é capaz. A mim gosta de ter uma estrutura mental que está falando. Minha vícios não tem que responder. A mim tem que responder para minha vícios. E não consigo muito ler. Três coisas com coia, nunca ninguém está falando. Ninguém quer gostar de mim. Como se souber o barulho da droga. Porque acha que alguém também está sendo irresponsável dela. Como se souber o barulho da corrupção. Vou te ouvir. Não, porque não consigo não mudar. Então, o problema que tem diz é ter que contar pouco. É verdade. Então, gostava que alguém saia e fala, esse que tem que perguntar pouco. Mas aquilo não são para fazer. E a mim que está larga, gente que tem que entrar aqui, porque está tudo que importa. É como anda até a osso. Se o presidente José Amaro vai falar, me estou olhando, está falando da minha casa, está falando do presidente da minha casa, e não me é o primeiro-ministro. Foi esse primeiro-ministro, e não me é. Um livro da moral. Ninguém era para mim. E tem formas como falar. Uma olhada gente na falar, um jovem, Carmi, que disse, para a minha ajudante de campo, como foi? Um panha que são de religião, mas minha religião está tudo em Matapeta. Olha como a minha viagem, comanda Matapeta. Não, a minha violência. E nem também de parte da estrutura cultural de violência. Não consegui descrever violência. E nesse caso, na sala do Conselho do Ministro, manda alguém de ligado na LPC, porque o Marco não gosta. E de que sinta. Um obediente na fala, chami, bem para. A babá busca boche, vai buscar sangue, vai buscar Soares. Mas Deus, mas quem diz que não campo próprio? Matila. E ninguém pode matar. Deus morreu, Deus. A minha cara não vai ajudar. Agora, enquanto presidente da República, ninguém que não tem direito a ser como tesouro público, que não ser o soro. Não. O que Deus põe diante, o que é o destino de Deus. Agora, corrupção não vai intensificar o combate contra a corrupção. Não quero negociar nenhum tipo de atos de comando. Para gente, não. Acabar. A mim paga na manga de gente que apoia, não paga na gente. Não paga na gente. E provas tem, não paga na gente. Ninguém que a mim apoia na fome. Ninguém. A mim apoia gente a fome. Que convicção também. Ah, não, olha de que passa. De na cama, presidente. Nunca pude sequestrar. Ou com um cinto ou cor na armada, batendo um presidente na média, nada. Aquela é o meu temperamento, a minha estrutura mental, que era aquela. Estado, pode ser de forma de acordo com o chefe de Estado. Um alguém urbano tem que ter forma de acordo com o chefe de Estado. Tu orientes tem acesso a isso. Quem me sonha, eu vou levar para lá. Trata
milícia e um vocabulário tribal. Agora comecei a fazer rebelião, Simbai Gabo, por exemplo, não toma só furas de atrás, está falando de milícia de plano, tá? Porque tinha dentro, não, a mim tem militares na praça, os republicanos. Mas eu pretendo ser o presidente da república, não tratar. Forças republicanas. Mais do que 5 tentativas de golpe de Estado. Mais do que 10 tentativas de assassinato. É tudo um certo gente. Tudo um certo gente. Agora, em casa, não cana mudar, porque a voz da população que é elegida, legado que é elegida, e dia que vai, ele terá para buscar um pé de volta, não fala melhor, não morre se sofrer um barulho. Mas infelizmente, como filho de Guiné, gosta de repreender. Não morre se sofrer um barulho, a mim que se vi, como aqui está custando. De infraestruturas para usar no Brasil. O que é que não põe na conserva de nação? Há hoje nenhum país que tem a piscina. Nenhum som. A mim cadê fisco. Mas ninguém cana vai eleição de hoje. Nenhum cidadão cana vai eleição de que quer pagar imposto. Não pensa a população também. Ou tem que apoiar. Tudo que inclui. E tem que pagar. A mim quer sequestrar o Supremo. Como é que tem a palavra para mim por sequestrar o Supremo? Ninguém está com a farta, assim, na comunicação de infantis. Não, procuradoria. O presidente da República, ele, alguém só que está no meio da procuradoria, que procurador-geral da República. Fora daquela carreira que ele está fazendo, não tem que ter respeito para aqui, magistrados. Carreira que está fazendo, chega a ser PGA, o último. Na Supremo, a Miguel não está fazendo, está na sua posse, mas nada. O presidente do Supremo é também na lá, para a carreira. Não, o Supremo foi assim, nunca sei o quê. Mas já dissolveu o Parlamento. Tudo gente tem gato. Mas gente pensa na coma, não é bem ali. Ah, vou abrir tesouro, vai dar vinte para ver. Nunca. E não custa aqui, que não custa. Tesouro de Guiné-Bissau e tesouro público. E tem a regra, e tem a forma. A mim cada toma dinheiro, porque minha vista não está sustentável. Não é preciso. Não olha que caminho passa. Como que gente faz cinema ali sobre... avião. Uma coisa que não queria um emprego jovem, Mauritânia, que ganha aquilo lá. A voz que vinha de que avião. É uma da estrutura da Mauritânia. Aviões. Está levado na Mauritânia. O banco do filho da visão. Não, gente fala, não, e tem droga, ele tem arma. Eu vim falar dele. Vai na sopa, gosto de fazer uma arma. Quem que Deus quer fazer mal? Boa na lanterna, ele tem nada, não está fiando a Deus. Quinte basta até que avião, menos uma hora mandou lá. Está na estrutura de Estado. Que ela acabou. Acordo de AGC. Nunca anda para Pérez. E acordo de cooperação. Umba, o Adal, 5%. Para sair de 15 para 20. Com nunca implementado. O Pirineu armou uma aqui. Canto ano. Não faço notícia da ministra do negócio estrangeiro. Falar da primeiro-ministro, vou levar no Conselho de Ministros, que faz o Parlamento a mim vai. Promulgar. Gente como a. Gente com a cabeça entupida. Gente como a mim, vim de Guiné-Bissau. Petróleo. Ah, petróleo, como está ali. Estou aqui na. Não é gente na Assembleia. Todo teatro é gente assim. Todo teatro. Não é povo que é patente. Tem gente de povo ali. E para tudo gente que é patente. Não, ah, Deus, obrigado. Nada que essa na vida. Nunca tem gente que é bandido. Nunca.